Olá, fazendeiros, sejam bem-vindos, galera, a mais um vídeo aqui no canal, turma. Mais um episódio de Na Lida Bruta, galera, segunda temporada. E hoje a gente vai estar ajeitando esses morros aí, ó, tão vendo? Pensa nos morros aí, desregulado, né, coisa feia, né, turma? Então, a gente já conseguiu aí arrancar aquelas árvorezinhas pequenas. Tive que arrancar tudo no Giants Editor, daí já aproveitei e coloquei algumas coisas, alguns materiais a mais nesse mapa, beleza? Então, turma, o que a gente vai estar aí fazendo, né, ajeitando esse terreno aí? Essa é a parte 1, vai ter ainda a parte 2, porque em um vídeo só não dá pra fazer. Com essa retroescavadeira, né, uma Caterpillar 420, e de caminhão, que vai ser o caminhão caçamba, a gente alugou, né, esse Mercedão aqui na caçamba. Show, né, turma? Então, essa daqui eu vou quebrando aí, né, a terra com a lança, depois eu vou jogando os materiais aqui, depois a gente carrega na caçamba e leva para outro lugar aí, né, ou as pedras que vai sair daqui, ó, vai ter bastante material diferente. E esse aqui vai ser o campo, ó, essa parte aqui vai ser o campo. Show, turma? Então fechou, vamos pôr pra mãe aí, né, porque tamo, é 7 horas da manhã agora, a gente não tem o dia todo. Então essa daqui é uma Caterpillar 420, que eu falei pra vocês, ó, bem legalzinho, ó. E é isso aí, né, não operei acho que ela ainda no canal, só uma John Deere, né. Depois também uma da Massey Ferguson mais antiga, mas essa aqui também é bem show de bola. E o sistema é o mesmo, né? Não muda muita coisa não. Olha o tamanho dos morros aqui, ó. Então vou, acho que vou vir de lá pra cá quebrando primeiro com a lança. Aí vou jogando pra cá no, na lateral aí. E depois a gente carrega, né, no caminhão caçamba. Tá? Fechou então, galerinha? Show de bola. Bora que bora, né? Que na lida bruta aí. Mais um episódio aí no canal Fã Brasil Games, turma. Ó, as árvores derrubadas ainda tá ali pra gente serrar, fazer uns pau menor, né? Pra gente tá largando em algum lugar ou até fazer uma serragem. Não sei ainda o que a gente vai estar fazendo, mas vai ficar um campo bem show de bola, né? Então vamos lá, vamos mudar aí a direção, né? Beleza. Esqueci de baixar a concha ali, né? Vamos lá, vou ajeitando a máquina aqui, agora nessa posição mesmo. É só você bater ali no torque, ela vai pra frente ou vem pra trás, né? Aceleração manual, né? Então, fechou. Vamos baixando aí a concha na frente, dá uma estabilidade no maquinão. Já era, baixamos a sapata. Vamos começar a trabalhar com a lança, né? Então, galera, ó, vou começar a quebrar aqui, ó. Essa parte aí, porque tá, é a piorzinha, né? Na verdade, tudo é ruim aqui. Show, umas pedras duras, ó. Mas vamos que vamos, né, turma? Aí, beleza. Aí já vamos jogando o material pra cá. Fica melhor. Ela tá meio devagar, a máquina. Eu vou dar uma acelerada nela, turma. Pra nós não ficar sepateando tanto, né? Aí, joguei a terra pra cá. Deixa eu dar uma acelerada aí na bicha pra os hidráulicos ficar mais rápido um pouquinho. Aí, agora o bicho ficou rápido, ó. Ficou bom. Agora dá pra dar por pra moer. Jogamos pra lá. Beleza, galera, terminamos uma parte aqui. Agora deixa eu trabalhar um pouco com a parte frontal da máquina, né? Então vou estar pegando o Mercedes-Benz ali, o nosso 1130 ali alugado, para nós estar carregando toda essa terra aí.
Deixa eu jogar a lança pra cá. Fechar ela, né? Aí. Já podemos voltar, né, pra posição aí de trabalho normal da máquina. Por isso que a retro é bom, né? Ela dá pra fazer esse tipo de coisa aí, né? Você trabalha com a retro, depois você vem pra trabalhar com a concha da frente. Isso aqui é o interessante dela, né? E a gente já desce um pouquinho, dando um grau aqui, ó. Aí. Trazer o Mercedão pra cá. Aqui fica bom de carregar, ó. Baixando o eixo, né? O eixo dele. E tá bonito, Mercedão, ó. Só na rodinha polida. Tá só na rodinha polida. O bicho tá liso, ó. Tá bonito, cara. E essa caçamba aí é muito legal, né? Ele combina bem com esses Mercedes aqui. Ficou muito bacana. Vamos lá, vamos no carregamento agora, hein? Da caçamba, né? Carretrinho. Um pouquinho mais alto do que a máquina. Então agora eu vou fazer diferente. Vamos vir de cima, né? Pra baixo. Aí. A máquina fica em um lugar mais alto, fica mais fácil de carregar. Vamos daqui pra lá, agora pra baixo. É bom, cara. Eu gosto de trabalhar com essas máquinas, galera. E pra diversificar um pouco de escavadeira, escolhi a retro, né? Fica mais bacana aí. Só não gosto muito quando vem esses mods com os comandos todos ao contrário, sabe? Tipo, a gente tá acostumado com um, no farm eles vêm ao contrário. Aí me lasca tudo, mas enfim, não tem o que fazer. Ó, tipo, daí eu me confundo, é pra erguer ou pra baixar. E geralmente o... No joystick meu aqui pra cima é o que abaixa no original do jogo. Esse daqui é o que ergue. Pra cima ergue mesmo, daí fica um pouquinho confuso, mas... Enfim, deveria ser meio padrão, facilitar a vida, né? Vamos lá, vou dar um toquezinho aqui, só um totozinho. Hoje o céu tá bonito, o dia tá bonito, né, turma? Então não tem um problema com chuvas, né? Se não assistiu o episódio passado, assista aí. E se não for inscrito no canal, gosta de máquina aí, tipo reta escavadeira, moto niveladora, trator de esteira. Já chega aí, meus queridos, já se inscreve. E também se você gosta, claro, né, de agricultura convencional, né, que a gente traz aqui no canal também. Se inscreve aí e deixa o likezão, turma.
Isso aí, galerinha, vamos colocar mais uma só. Aí já vai quase acabar aqui mesmo. Aí. Aí a gente vai estar levando, vou espalhar essa terra aí nos buraqueiros que tem pro meio das estradas e depois eu vou carreto pra lá, né, pra gente estar espalhando. Então, sou eu que tô fazendo todo o serviço, né, galera, você sabe como é que é. A gente não joga online, né, aqui, porque fica meio complicado pra mim, então eu tenho que fazer tudo. Por isso, mas é bacana fazer assim, né, é mais interessante, eu curto mais do que fazer de forma diferente. Porra, nem imaginava que ia só mais uma. Eu chutei, né, pelo volume, mas deu boa, então. Então vamos lá, agora vamos virar motorista de caminhão. Como todo operador de máquina, ele não faz uma coisa só. Ele opera a máquina e geralmente ele opera o caminhão também. Mas é muito legalzinho, ó. Que show de maquininha, cara. Top mesmo, tipo. Curti pra caramba ela. Vamos lá, vamos sair aí com 11 triste. Primeirinha. Vou pegar primeiro naquele top que tem ali pra trás, tá? Vai ser o primeiro aí que a gente vai estar esparramando a terra, né? Isso é bom, cara, porque essas estradas aqui são bem ruinzinhas. Vai ser legal. Ó, o caminhão por dentro. Como é que tá? Tá bonito, né? Muito bacana. Buraqueira, vamos de boa. Senão é só, tem que juntar todos os pedaços do caminhão, hein? Ó, tipo esses buracos assim, ó, que eu quero tapar lá, que é mais fácil de ficar agarrado, sabe, nessa textura aí, ó, de lodo. Vai dar algumas horas de serviço. Agora se imagina se fosse desse lado aqui, ó, o tamanho desse cepo, desse morro aqui, ó. Aí tem que ser uma escavadeira, né? Fica mais bacana. Bora que bora, hein, no Mercedão. Caminhão caçamba, cara. Gostei demais desse caminhão, galera. E ele puxa 19 mil. E ainda vem com a opção de você colocar aí um fominha bem alto nele. Então aumenta a capacidade para grãos, né? É, tamo namorando esse caminhão já. Que eu curti ele, achei ele um caminhãozinho muito legal. Ó, o descidão aqui. E é lá na subida que eu vou bascular. Ó, o bicho é traçado, turma. Agora que eu vi, ó. Duas pelotas ali, ó. Então ele é um traçadinho. Ô, oh, me agradou mais ainda. Eu curto caminhão 6x4. Muito bacaninha. Bom, pra cá não vem ninguém, né? Não temos vizinho. Então dá pra, tipo, soltar, por exemplo, hoje aqui, ó. E deixar, não tem problema. Pior começa aqui, né? Nos pés do morro aqui. A gente tem que vir de lá pra cá, basculando, né? Porque senão eu não consigo chegar lá no fim, lá. Subindo em quarta reduzida. É, vai subir em quarta mesmo.
Bom que aqui tem lugar pra me fazer a volta. Tem morro lá pra cima ainda. Uma segunda. É, acho que aqui de ré não vai não. Bater o quê? Achei que tinha batido o para-choque dele. Vamos lá, vamos meter uma pressão aqui, daí acho que vai. Beleza, vamos começar daqui, ó. Aqui vai ser joia já. Vamos começar aí. Esparramando, puxar o freio de mão aqui. Isso aí, bora bascular. A terra tá grudada, velho. Isso aí, né, turma? É bom que dá pra nós tapar alguns buracos aqui. Aí vai ficar bacana. Vou vir com a retro aqui depois. Tá tapando, né? Beleza, bora fazer mais uma carga, hein? Saída reduzida. Vazio já, agora tá de boa, né? Mas é isso aí, turma. Vamos finalizando o vídeo. Parte 1, hein? Preparo do nosso solo, né? Primeiro, vamos começar a quebrar essas morros aí, ó. Tem alguns ainda pra gente quebrar. Depois, catação aí dessas madeiras que ficou, né? Que não serve pra venda de madeira mesmo. E depois, a gente vem com um agrado ainda. Precisa comprar mais um trator. Eu quero comprar mais um trator pra puxar aquela grade que a gente comprou no episódio passado. Então, acompanha a série pra não perder os próximos episódios. E valeu, falou, turma, e até a próxima. Fui!